Fala galera, estou de volta com mais um vídeo. E dessa vez vamos fazer mais uma receitinha aqui, é simples, fácil e básica, como sempre. É um milkshake caseiro, a pedido do nosso inscrito, nosso amigo aí Francisco, que me mandou aí para mim fazer um milkshake caseiro. Então vamos lá, Francisco, eu aprendi como é que faz. Eu pesquisei algumas receitas e peguei uma ótima aqui. Vamos começar? Vamos lá. Primeiro a gente adiciona aqui no copinho de medida 100 ml de leite, 4 bolas de sorvete de creme, 4 colheres de ovo maltino. Aqui são para decoração, eu comprei 2 quilos de salsa. A gente vai deixar ele todo picotado. Tem. Agora vamos adicionar mais 4 bolas de sorvete, tá? Só 4 colheres de sorvete de creme. Vamos bater novamente, agora um pouquinho. Aqui é a cobertura de chocolate. Prontinho, pessoal. Aqui está o nosso milkshake, sabor de creme com chocolate. Valeu, pessoal. Pode fazer essa receita simples. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição como você faz passo a passo. E valeu, é nóis, tamo junto. É só saborear aí na sua casa. Valeu, galera. Se inscreve e deixa o seu like para você receber sempre o próximo vídeo. Ativa aí o sininho. Valeu, pessoal. É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Agora. Fica muito gostoso. Nesse calorzinho que tá vindo aí, galera, pessoal. Mais uma dica para você que vai ficar em casa. Valeu, galera.